Salve galera do canal, tá rolando um sorteio insano pra vocês de uma faca Talon, um aquecimento de aço, em parceria com o Toxic, Skyzão e a Blake Storm. Para participar é simples e fácil, basta entrar no primeiro link da descrição e seguir os passos do Glim. Boa sorte a todos. Stand, just drop. We're both flanking. Now you together. Want a double flank here, we're gonna risk it. This is sick. Jesus. Hopefully they don't walk up, Kat, that'd be... They're up con, two! Line back, line back. Nah, that's what I thought. Yep. Oh. See, like, we have Phelps and Pono on, like, we can't lose. Let's go A, this is more... Take is more easy. A? Yeah. Okay. Alright, let's go towards A this round, boys. Yeah, fuck, I'm just worried I'm like, picking up. Did you pick long already? I'm blind. I'm gonna have to find a scout. Stand back. Divide us, right? Yeah, divide. Repeating, repeating. Microphone muted. Plus divide, dude. No, don't. Acho que o Fallen não tem que aprender nada? Se ele não tivesse que aprender nada, ele ganhava do Astralis, né? Concorda? Acho que o Fallen não vê o jogo do Astralis e aprende umas paradinhas ali? Não é aprender a fazer as coisas, é aprender como usar as coisas. Entendeu? É aprender como ler o jogo de tal maneira, como tomar a decisão de tal maneira, velho. Todo mundo tá sempre aprendendo, cara. Se ele não fosse um cara que aprende todo dia, ele não era um dos melhores jogadores da história do CS. Tem smoke também. Tem, baixa tudo. Nossa. Tem. Tô varado, ó. Tô varado, mano. Nossa, você tá ganhando meu pé. Morreu. Base. Tem mais base. Vai ter um vazinho aí. Correndo, filho, foda-se. Só dão. Caralho. É, filho, o bagulho tá doido. Microphone muted. Cara, esse bicho tava na minha mão, cara. Morreu de faca. Microphone activated. Ué! Ué! Corre! Vai, viado! Vai! Patina, porra! Vai, porra! Não! O microfone fica falando mal na Steam, na stream. Isso é feio, mano. Eu jogo isso aqui por hobby, brother. Não, é foda-se, mano. Falei mal do teu jogo, falei da sua vida pessoal. Você rebaixou falando da vida pessoal, o problema é seu, então, fora. Foda-se, porra. O problema é seu. Fala o que você quiser, mano. Tô nem aí, mano. Foda-se do mesmo jeito, velho. Tá vendo, G3? Tá vendo? Sim, baixei o nível, foda-se. Agora é pessoal, né, pessoal? Então, foda-se. Foda-se, mano. Vai tomar no cu. Agora sim, agora é pessoal, né, pessoal? Tomar no cu, rapaz. Tem esse jeito homem, fala do jogo. Falei do jogo só de você, pô. Ah, tá bom, a gente vai de frente aí, valeu. Vai acontecer porra nenhuma, mano. Você não é maluco? Garagem, puxa garagem. Ah, Sui, segura 11 isso. Pode aguardar. Tá, vou guardar, mano. Tô esperando, tá bom? Vou jogar mais não, valeu? Valeu. Joga sozinho aí. Valeu, um abraço. Microphone muted. Com moleque eu não jogo não. É, tá bom, sou moleque. User disconnected from the channel. Não sei quem é BRD, então me considero melhor do que ele. CSR, me considero nível acima do CSR, bem acima do CSR. E não estou farpando CSR. Não tô dizendo que o CSR é ruim. Acho CSR bom pra caralho, velho. Bom pra caralho. Olha quem chegou. Bom pra caralho, manja pra caralho. Vejo o vídeo deles e até aprendo. Já aprendi coisa vendo o vídeo dele. Mas me considero nível acima dele, cara. Já volto. 30 segundos. Voltei. Galera, passa aí, passa uma música aí, vai, velho. Eu tô sem criatividade. Vai, quero ouvir músicas. Dudu, não que não vê. Abri a porta. Vou checar. Nossa, velho. Só posso dizer que dois caras são melhores do que eu. Dois. Na história do CS. Zeus e Glaive. Só esses dois caras eu considero melhor do que eu. Não tô dizendo que não tem outros, mas pelas informações que eu tenho, considero esses dois caras como game leader melhor do que eu. Só esses dois. Vai, minha rapaziada, passando o perfil da GC aí. Eu sei, tem outro. Tá surdo. Que aí, meu Deus. I planted the bomb. Bomb has been planted.
Ui, tá teu. Tempo. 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 Oh, meu Deus. Esqueci que seguimos o reflexo. Momentinho, liga. Jesus! Nossa! Boa! Ai, duas! Double knife, cuzão! Mano, se eu não matar esse cara da ligação aqui agora, eu dou meu cooler. Juro pra você. Microphone activated. Incendiary out. Hurry, flashbang. The first show water, thinking sandbag. I'm gonna need it. Meu cu tá salvo. Keep your gun out. One more, blue. One, here. Is he out? I'm gonna molly deep. No. I have you, blue. Smoke. You can have cross. Grenade out. That monster. Two more, blue. I don't know, coming one more. Short. Let's go, blue. Playing short with you. He knows I'm above top. He's gonna be waiting for me to get aggressive. Good job. They forced back. Forced. Let's get it, boys. Yeah. You guys are up on. Que? O cara tava tirando dando prefire já, porra, filho de uma puta. Isso é uma coisa que ninguém entende, cara, porque eu nunca falei sobre isso. Eu fiz isso justamente por saber que eu tô errado. Eu fiz isso justamente por entender que eu tenho que evoluir em certos aspectos meus como pessoa, velho. E o principal deles é a minha falta de paciência. Como é que eu vou evoluir a minha falta de paciência? Uou. Liga. Cabecinha. Ai. Uou. Tem um liga. Sai. Quase. Foi mal, padrinho. Tu achou só 3, velho. Oh, ah! Caralho! Jogo muito! Meu Deus do céu! Calou minha boca. Pode guardar se quiser já. Tá doido, se velho. Emocionou. Meu Deus, clipa isso, cara. Jogo muito. Quando eu faço um clutch, né? Deixa eu fazer um clutch, não. Deixa eu fazer uma jogada bonita aqui. Dar um skill bonito aqui, ó. Calma. Tô jogando, pá. Calma. Ai, meu Deus do céu, velho. Deixa eu fazer uma jogada bonita, gente. Só morro de costas agora. Pulou, morreu. Ah, o cara sumiu, sério? Falado, é Peak Champions League ou é Peak Varsa? Tamo junto, mano. Mano, é Peak Champions League, velho. Mentira, é Peak Champions League. O cara não deixa o rebote, não. Mas quando tem os rebotes do cara, velho, é tipo Champions League mesmo, velho. O bicho é, mano, é sem parar, velho. Não dá não, velho. O cara tá next level mesmo, velho. Falar uns negócios que eu tô recebendo aqui, velho, que o bicho fala aqui, velho. Tá louco, hein? Tô eco, tô eco. Ah, eco. Não vou nem falar, vamos mudar de conversa aí. Eu queria saber se a gente veio aqui pra conversar, bater papo ou pra jogar contra esse cara. Arroba Codizeiro, arroba Link. Ô, você fica na tua aí, por favor, que esse nem é minha. Surbeito, dois dentro. Cima. Pra ver baixo. Calma, passa a mão. Quatro, matei. Baixo, como aqui pra cara. Vai, olha, eu matei. Clipa aí, galera. Clipa aí. Mostra. Clipa. Morre não, entrega não. Não mando de ninguém, velho. Clipa aí, por favor. Ô, oh, quero o DLC de São Paulo, do Brasil, velho. O Vini me deu. Vini. Que isso, Vini? Boa! Falou, Vini! Está do outro, muito dificuldade para levar aqui. Opa, cuidado! Mas que lindo! Está do outro! Oi! Minha Nossa Senhora, que surpresão! Um para um! Contra o Rize, não é o Rize português, mas é o Rize francês. Está tudo aqui à espera, tem que ter aqui um bom timing. Ai, minha Nossa Senhora, muito bem, está tudo. Jogar o list desse gank. Simular uma reação se o... Caralho, que vacilo. Eu não vi você falando, Porra, você falando mano, uma coisa. Sei lá, velho. Não lembro. Não que sei, que mano. Na moral, eu não sei, eu ia travá-lo.
isso aí. Caralho, Gaules, você é pica, mano. Mano, eu não acredito, eu velho. Você é pica. Gaules, mano. Caralho, não, deixa eu te depilar, mano. Deixa eu, porra, fazer um carinho nas suas costas, mano.